Oi, galerinha do YouTube. Oi, meus amigos e minhas amigas, tudo bem? Hoje eu vim mostrar a lava-lava da minha amiga. Ó, é igual a minha, mas isso aqui vem duas xícaras verdes. E não vermelha, gente. Que tragédia. E dois pratinhos rosas. O seu vai um verde? Pratinho. Veio um verde. Ó, é igual a minha, igualzinha. Ainda vou fazer um vídeo mas mostrando. Gente, só vem com essas coisas. Com isso, não. Aqui eu boto aqui só pra mim arrumar. Ó, é igual essas Mostra aí minha coisinhas. cozinha que eu tô fazendo. Então, aqui tem as xícaras, os talheres. Ah, tá. O da minha irmã, quer dizer, o da minha amiga não vem roxo, igual o meu. Ó. Seu vem roxo? Aqui tá os outros talheres, mas não veio com a lava-lava. É que é meu mesmo, mas ela não quer mostrar minha cozinha, né? É, porque a gente veio falar isso. Ah, tá bom. Aqui tá a cozinha dela. Ó, isso tudo é meu, até liquidificador. Eu tinha um desse daqui, mas eu não sei onde eu enfiei. Deixa eu ver que eu tinha também. Se vocês gostarem... Eu tinha uma panelinha dessa, uma dessa. Se vocês Eu tenho um... Não, Rafa, eu que falo. Eu tenho... não, eu tenho uma dessa que a Rafa me deu. Que mais eu tenho? Não tenho... tem esse pratinho. Que é da Baby Alive. É da Baby Alive. É que a gente tem a mesma boneca, gente. É. E Rafa, cadê aquelas colherzinhas? Qual? Aquelas lá que veio com a Baby Alive. Olha, gente, que fofo. Né? Qual que é a sua mesmo? Não sei. Ui. Faz. Mas qualquer uma é igual mesmo, né? É que, ó, gente, a dela sumiu. Tá, peraí que eu tô... Ó, a dela sumiu, então essa é dela, né? Aqui tá. A minha... ó, essa é muito fofa. Isso abre. Abre. Gente, abre, só que não é de verdade. Por isso que não vem gema, não. Caramba. Gente. Vou cair. Gente. Esse ovo é de um jogo, mas esses ovos é de um jogo, né, Lu? Era de um jogo esses ovos, Luiz. Só que eu perdi o resto, aí eu fiquei só com isso. Pronto. Eu vou fechar aqui, também tem um outro. Rafa, você pode colocar massinha aqui dentro. Aqui, ó, você pega... mas eu não tenho massinha, né? A papinha. Você pega a papinha. E a Luísa vai deixar o nome do meu canal aqui embaixo, né? É, na descrição. Eu tenho 2 canais. Fica quieta. Mundo da Moda Cunha. Mundo da Moda Cunha e... Você mudou? Rafael... Mundo da Moda Cunha. E Rafaela Diversões Almeida. E o meu é como sempre. O batom rosa. Ela passa assim, ó, batom rosa. Eu já fiz um vídeo, não sei se eu fiz um vídeo com batom. Gente, a gente vai fazer outro vídeo como fazer papinha pra sua boneca. Mas eu não tenho nada. Só coisa de mentira, né? Então, gente, eu vou ter que fazer sozinha esse vídeo. Porque aí minha mãe não vai deixar eu pegar. Que tal no sábado pra nós duas fazer? Mas cada uma vai fazer sua. Por quê? Não tem. Mas eu não posso pegar as coisas da minha. Minha mãe deixa, só que eu não gosto. Gente, foi isso. Espero que vocês... Nossa, só não vai mostrar nada, nem prato, nem nada. Não tá com água. Não, Luísa. Peraí, gente. Só deixa eu tirar essas coisas que eu não uso. Ó, gente, eu vou mostrar. Essa esponjinha vem com forma de coração, né? Eu também tenho. Ela tá se achando como o canal fosse dela, tá? Não, eu não tô. E ela me imita, por final de contas. E o prato, ó. Olha isso, Mostra... é da Baby da Live. Olha do lanchinho, não sei. Meu lanchinho eu também divertido. tenho. Meu lanchinho divertido. Eu comprei primeiro a boneca, ela já foi lá e comprou. Eu tinha a lava-lava, ela foi lá e comprou.
Eba! E também, se eu continuar imitando ela não vai gostar. Eu vou gostar. Uhum. E ainda, gente, eu deixo meus brinquedos na sacada. Eu deixo meus brinquedos na sacada. E ela foi lá, a engraçadinha foi lá. Não, a minha mãe mandou. Uhum. Sério. Uhum. Peraí, deixa eu falar isso pra minha irmã. Fica aí fazendo o vídeo e mostra os pratos. Não, porque eu já mostrei. Então, gente, ela também tem esse sorvetinho. Quem que foi que mandou lá nessa casa? A Bruna disse que foi minha mãe. Gente, Bruna é minha irmã. Tá bom, Rafa. Nossa, colher. Então, gente, foi isso. Peraí, deixa eu falar a mesma coisa. Ah, não, Rafaela. É que a loira, se vocês verem a foto do Rafael e versão de loira, né? A loira é minha irmã. Minha de cabelo castanho sou eu. Rafa, melhor você trocar, porque vai pensar que Rafaela é sua irmã. Mas tá legal aquela foto. É, tá legal até. Por isso que eu vou mandar um aviso rápido, né? Gente, eu não gosto mais desses bebê lives que tem papinho. Por quê? Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique no gostei aqui embaixo. E se inscreva no meu canal aqui em cima ou aqui embaixo. Se você não gostou, eu vou ficar triste. Mas você não tem essa opção. Beijos, até loguinho. E mande nos comentários se você gostou desse vídeo, né? É. E pra quem tem a lava-lava, mande um comentário. É. Tchau.